Nesse outro exercício aqui, a gente quer uma função que recebe dois vetores que representam conjuntos e verifica se o primeiro está contido no segundo. Então, pelo próprio enunciado, por ela estar tá me dizendo que os vetores representam conjuntos, está subentendido aqui que eu não vou ter elementos repetidos nesses vetores, tá? Então, minha função vai receber dois vetores, não tem também nenhuma aparente relação entre os tamanhos deles, né? Também não tem nenhuma informação com relação à ordenação, nem nada disso. E eu quero saber se o primeiro está contido no segundo. Então, eu vou chamar de A e B. É, e a nossa pergunta é: será que B está contido em A? Estou né? abusando um pouco aqui de notação. Não faz sentido essa notação para vetores, mas agora que eu estou falando, ela faz, tá? Se isso é um vetor e esse é um vetor, eu quero saber se está contido no outro. É, bom. Olhando aqui, então, nesse exemplo, o B não está contido no A. Por quê? Porque o elemento 8, por exemplo, está no B, e ele não está no A, né? É... Agora, se eu trocar isso daqui, por exemplo, para 4, aí está contido, né? Porque cada elemento aqui do B está em algum lugar ali no A também, né? E até o... o vetor A tem mais elementos, inclusive, né? Mas todos do B estão no A. Então, esse é um daqueles problemas que... A resposta não é bem fácil. É bem fácil dizer que um vetor não está contido no outro. É, basta mostrar um elemento ali que não está no primeiro. Para eu conseguir provar que ele está contido, eu preciso ser capaz de dizer que todos os elementos do B estão no A. Uh, bom, então, em particular, eu quero, por exemplo, saber se o 1 está contido também no A. Ah, ele está contido também no A. Então, vamos verificar agora se o 3 está contido no A. Olha, o 3 também está contido no A. Então, eu vou verificar agora se o 4 está contido no A. É, então, quando a gente observa a forma como nós mesmos vamos tentar resolver isso aqui, né? A gente vai olhar para cada um dos elementos de B e procurar se ele não está lá no A, né? Então, é justamente o que a gente vai precisar fazer aqui. Para cada elemento de B, veja se esse elemento está contido lá no vetor A. Faça uma busca lá no vetor A para verificar se esse elemento está lá, tá? Então, para cada valor que eu estiver aqui, então eu vou precisar de uma variável só para percorrer esse meu vetor B. Naquela posição que eu estiver olhando para o elemento B, será que aquele elemento está na posição A? Se ele estiver, não significa muita coisa, né? Só significa que aquele elemento está lá, realmente. Agora, se eu tenho um elemento da, do vetor B que não está no A, ali eu já tenho certeza que a resposta da minha pergunta é não. Que o, o B não vai estar contido no A. Ah, como o exercício está pedindo para a gente fazer uma função, né? Eu já vou supor que essa função, então, devolve verdadeiro ou falso. Se ela devolver verdadeiro é porque está contido, se devolver falso é porque não está. Ah, então a minha função testa pertinência. O meu uh, o enunciado não disse os vetores possuem inteiros, né? Eu, eu, a gente costuma fazer exemplo com vetores de inteiros, mas é, não tem nenhuma necessidade da gente só trabalhar com inteiros aqui, principalmente, né? É bom eu observar isso daqui, se eu não falei antes, né? Várias das coisas que a gente está vendo não vão funcionar só para inteiros, né? É que a gente costuma dar esses exemplos com inteiros, é, fica um pouco mais fácil de fazer justamente exemplos aqui. Mas a ideia, em geral, funciona para qualquer coisa, né? Se eu tiver dois vetores que cada posição tem um string, funciona também isso que eu estou fazendo. Se eu tiver dois vetores onde cada função é um ponto flutuante, também funciona. Né? Então, vamos manter aqui que a gente está recebendo um vetor A. De inteiros, é, ele tem tamanho n, vou receber também um vetor b de inteiros que tem um certo tamanho m e ela vai devolver verdadeiro ou falso. Né? Então, em algoritmos, a gente precisa sempre passar o vetor e o tamanho. Né? A, o que ela quer saber é se o b está contido no a e a gente está assumindo então que tanto a quanto b é, não tem repetição porque eles estão representando conjuntos. Então, o primeiro teste que eu faria, na verdade, é se a quantidade de elementos que está no vetor B for maior do que a quantidade de elementos do vetor A, não tem chance nenhuma do meu vetor B estar contido no vetor A. Então, aqui eu já tenho certeza que eu posso devolver falso. Então, é algo a se pensar também, né? Eu fiz o um exemplo aqui já com o vetor B sendo menor, mas a gente sempre tem que pensar nos piores casos possíveis. É. O nosso, a nossa função tem que funcionar para quaisquer dois vetores, né? Ela não tem que funcionar para quando o vetor A é maior que o vetor B. Ela tem que funcionar para qualquer coisa. Então, a gente tem que ficar atento a esse tipo de, de detalhe. Ok. Se isso não for verdade, então, é, eu falhar neste teste, né? Eu posso ter certeza que M é menor ou igual a N, tá? Então, eu vou percorrer o meu vetor B, porque a nossa ideia foi que para cada elemento do B, eu busco ele no A. Então, a ideia é que eu vou percorrer o meu vetor B. Eu vou olhar para cada um dos elementos que tem ali, certo? Então, eu vou, por exemplo, usar a minha variável I de 0 até M menos 1, porque esse é o tamanho do vetor B. Então, eu estou naquele tipo de situação onde eu tenho que lembrar qual é a variável que eu disse que eu vou usar para acessar um determinado vetor, né? Então, eu vou ter várias variáveis aqui ao mesmo tempo, né? Você tem que fazer esse controle. Olha, a variável i para isso, a variável j é para aquilo. Então, com i é, sendo incrementado de uma, em uma unidade, eu vou acessar a posição b. E eu quero saber se ele está perdendo a. A gente já tem uma, várias funções que fazem busca em vetores, né? Então, o que eu vou fazer é pegar... Como resposta né, da, da função busca, então eu vou buscar no vetor A, que tem tamanho n, eu vou buscar pelo elemento que está na posição I do vetor B. E agora o que eu faço com o resultado? Né? Isso aqui pode ter devolvido menos 1 ou ter devolvido alguma posição. Se ela devolveu menos 1, é porque o elemento bi não está no vetor A. Ora, mas a gente já viu que se eu passo. Uma, se eu procuro um por um elemento do B que ele já não está no A, então, eu já tenho certeza que B não está contido em A. Então, esse é um teste que vale a pena eu fazer. Então, se J é igual a menos 1, nem precisa continuar, devolve falso. B não está contido no A. Mas se o J for um valor maior, tem uma posição onde o elemento... É, tem uma cópia desse elemento lá no A, né? O que não significa nada ainda. Então, eu não vou fazer um else, né? Que um C não. Porque... Não importa se o elemento está lá. Agora, quando é que eu finalmente tenho que devolver verdadeiro aqui, né? Porque eu já tenho um devolvo falso aqui, já tenho um devolvo falso. Em algum momento eu tenho que tentar devolver verdadeiro. Só depois que eu passar por todos os elementos do B. Todos eles funcionaram aqui na busca. Todos eles... A busca foi bem sucedida e encontrou uma cópia lá no ar. Porque eu nunca devolvi falso. Então, se eu cheguei nessa última linha aqui, é porque eu nunca... Terminei o meu algoritmo ainda. Então todos os elementos que eu busquei estavam lá. Então nem preciso fazer teste nenhum aqui também. Eu já devolvo verdadeiro. Passei por todos os elementos do vetor B, busquei por todos eles no vetor A e nunca devolveram menos um. mas nunca me foi devolvido menos um. é porque tinha, tinha uma posição válida lá. Então eu tenho certeza que o vetor B está totalmente contido no vetor A. Isso em algoritmos, né? Vamos ver como é que isso ficaria agora em Python. Bom, só para a gente poder fazer um teste, eu vou fazer a leitura de duas coisas aqui. Então, Vou supor que os dois vetores vão ser dados numa única linha, cada um, tá? Então, meu vetor A inicialmente é, vai ser dado na primeira linha. Então, eu já posso fazer um split. E eu preciso transformar o que foi dado é, em inteiros, né? Então, for in range do tamanho do A. O elemento da posição i vai receber a transformação do que já está ali, só que para o inteiro. Eu vou fazer a mesma coisa para o b, né? Então eu vou até copiar esse trecho aqui e colar aqui, só mudar aqui para a variável b. Toma muito cuidado na hora que você faz isso, não esquecer de mudar nenhuma variável aqui, né? Tendo a e b, eu quero saber se, é, se está ali ou não, né? Então se. Então, eu vou ter uma, uma função auxiliar que vai verificar se B está contido lá. No, no exercício, no fundo, que é só a função mesmo. Então, se essa função testa pertinência, passa A e B para ela. Se ela devolveu o verdadeiro, então B está contido em A. Se não, B não está contido em A. Tá? Então, se a gente consegue fazer a leitura certinho e se a gente conseguir fazer esta função funcionar. É, o programa está pronto, né? Então a função testa pertinência só precisa receber os dois vetores, né? Porque a gente está aqui em Python e a gente consegue se virar bem para descobrir o tamanho deles depois. E ela vai devolver um booleano. Para efeitos de teste, uma primeira coisa que você pode fazer é ter forma verdadeiro. Ela não vai fazer nada, mas ela, ela vai devolver algo esperado. Então, o meu código, ele, ele já funciona para eu fazer testes, eu já posso tentar executar ele. Se você deixa para começar a fazer o primeiro teste muito lá na frente, você pode inserir muitos erros no seu código. Então vai fazendo ele por partes. Tá? Primeiro eu quero receber alguns, é, alguns vetores aqui e, e imprimir alguma coisa. Então, assim, está tudo funcionando mais, razoavelmente bem, estou fazendo leituras. E estou fazendo a chamada aqui e tentando imprimir alguma coisa, tá? Então, você pode fazer seu código por partes. Lê um vetor, imprime ele, vê se você fez a leitura correta. Lê um segundo, imprime ele, vê se você fez a, a leitura correta. E deixa a função devolver algo ali que, por mais errado que esteja, né? mas só para fazer o primeiro teste, né? Muito bem, então agora a gente precisa é, realmente imprimir. É, a gente precisa realmente fazer esses, essa função aqui. A ideia vai continuar sendo a mesma. Então, esse algoritmo que a gente discutiu aqui, a gente vai tentar implementar ele lá. Então, a ideia é a mesma. Eu só vou ter as ferramentas da linguagem para fazer alguma coisa. Ainda faz sentido, por exemplo, verificar o tamanho. Né? Então, se o tamanho do meu vetor B é maior do que o tamanho do meu vetor A, não é verdade. Retorna falso. Se não, agora eu vou verificar o meu vetor B realmente. Né? Então, para cada elemento que é, está no meu vetor B, eu quero verificar se ele está no vetor A. Então, na nossa, no nosso algoritmo aqui, né, traduzindo, eu receberia, então, na variável J, a busca, vou passar o vetor A para a busca e vou passar o que eu estou buscando, né? Não preciso passar o tamanho do vetor A também. Se J é, é igual a menos 1, falhou, né? e a gente pode dizer com certeza que o elemento não está lá que o b não é aliás que o b não faz parte não está contido no a né se não só depois que o laço acabar eu posso então fazer um return true né é, aqui então está faltando a gente fazer a busca nossa busca vai receber um vetor a de inteiros vai receber uma chave que é um inteiro e vai devolver o um inteiro, que é ou a posição daquele elemento lá, ou o é, menos um 1, que é para indicar que o elemento não está. A busca, então, como a gente já viu, pode ser implementada de várias formas. né? Posso percorrer cada elemento aqui, então, para cada. É, vou percorrer o meu vetor A. Se o elemento que está na posição I for igual à chave, encontrei, devolve a posição I. Se não, só depois que o laço terminar, eu tenho certeza que não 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 encontrei. E aí eu posso devolver o menos né? um. Então, isso aqui vai funcionar muito bem para o que a gente está querendo. E aí eu posso fazer um teste aqui também agora. Então, vou colocar aquele mesmo exemplo que eu tinha escrito ali em cima. 2541. 2541 realmente está contido em A. Né? E deixa eu colocar um outro exemplo. É, agora eu vou colocar 841. 1. B não está contido em A, tá né? Aquele exemplo mais bobinho. Então, se A tem só três elementos e B tem cinco elementos, por mais que sejam diferentes, né, nem importa. Ele tem muito mais, com certeza não está contido em A. Como é que a gente pode melhorar isso aqui? Por causa do Python, bom, em primeiro lugar, a busca não precisaria ter feito tudo isso, né? Eu poderia só ter testado. Se a chave está em A, é, eu devolvo a ponto da chave, se não, eu devolvo menos um, certo? Mas para o nosso teste aqui, eu não queria realmente saber a posição. Né? O valor J ficou inútil para este pra essa aplicação. Né? Então nem precisaria de uma função auxiliar de busca aqui. Na verdade, o que eu estou querendo testar é justamente se. O elemento B na posição i está no vetor a. É, se Aliás, eu quero testar isso, né? Porque se ele não estiver em a, eu posso dizer que B não está contido em a. Então, é, me facilitou aqui, por causa do Python, usar esses testes mais diretos que ele me permite, tá? Então, a coisa continua funcionando. Se você quiser fazer mais um teste aqui: 2, 3, 1, 5, 4, 1. 5 está contido em A, 2, 3, 1, 5, 4, 1, 6. Não está contido em A. Então, veja que, mesmo tendo as facilidades do Python, né, de, é, de ter esse teste, esse IN é basicamente a busca, né. Eu ainda tenho que, é, que eu ainda precisei entender que eu vou precisar percorrer cada elemento do B para verificar se ele não está lá no A. Até porque a gente não consegue fazer uma coisa mais direta. Então, por exemplo, é, eu consigo verificar se um elemento está numa lista. Tá? Então, um, verificar se o 3 pertence a essa lista é falso. É, se eu colocar o 3 aqui, verdadeiro. Mas eu não consigo pesquisar, testar de uma única vez com esse 1, é, se uma lista está contida totalmente em outra. Tá? Então, eu estou passando a lista agora 1, um, 2. Quero saber se ela está nessa lista. É falso. Mas é falso porque o 2 não tá aqui, vamos colocar o 2 então. É falso também. Porque o in realmente funciona para elementos, tá? Eu tô procurando este, esta coisa como se fosse uma única, um único único elemento ali. E ali eu não tenho mesmo, eu só tenho o 1, um, o 4, eu não tenho a lista um 2 contida nessa segunda lista, tá? Né? Então, é aquela coisa, né? Por mais facilidades que a gente tenha, tem problemas que a gente ainda vai precisar se virar para resolver, né? Então, por isso que eu mantenho ainda vários é, várias coisas de algoritmos que devem frustrar alguns de vocês, né? Porque aí a gente vai aprendendo a manipular essas estruturas com um pouquinho mais de, de entendimento do que realmente está acontecendo, tá?